cara. O Santos caiu um carro forte aí, né? Foi. Porque não deu pra fechar, né? Ele ficou meio na beirada lá e... Muito legal isto. Você não tá achando? Não, achou. Show. Olha pra frente, parece que tá tudo parado. Olha a outra lá. Tem outra? Olha a outra lá. Legal. Tem bastante barcos aqui nessa prainha. Muito legal, né, gente? Aqui do outro lado é assim, ó. É um bairro de Guarujá. É a Praia do Perequê. Muito legal. Nós vamos ali no pier, gente. Aquela ponte que tem ali, ó. O pessoal se diverte aqui, ó. Vem jogar bola. Os rapaziada. Olha lá, um restaurante. A pessoa come de frente pro mar. Muito legal aqui, né? Um lugar bacana pra se vir visitar quem tá de férias aí. Achei interessante aquela pintura ali, gente, ó. Aqui nós estamos nas barracas de peixes. Casa de pesca. Pescadores. Eles falaram que era papel de parede, gente. Vamos ver. Olha que legal, gente. É pintura manual mesmo. Gente, demorou bastante, hein, bem? Legal. Não, olhando assim, né, na visão geral, assim você vê a... É mais ou menos. Duas mãos ali pra cima é uma pessoa aqui, ó. Tá vendo? Uma pessoa ali com as duas mãos pra cima. Uma mão pra cima e a outra também, ó. Mas eu não vi. Ó, um cesto de peixe aqui, ó. Achei aquele amarelo ali pra não passar. O mar levantou. Muito lindo aqui. Aqui é o lugar dos pescadores, né? Lindo, lindo.
aqui é o lugar dos pescadores. Cheira peixe aqui, hein? Gente, não dá pra passar. Eu queria ir lá na ponta, mas não dá. Tá proibido. E o povo passou. Gente, né? Atravessou ali a barreira, gente, ó. Lindo, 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 lindo aqui, olha. Pessoal, indo lá na ponta do pier. Olha aqui, lindo aqui. Aqui a gente chega dentro do mar, né? Dá um pouco de medo, gente. Dá um pouco de medo. A pessoa tem que ter cabeça pra vir aqui, porque... Bom, sem noção, pular, perigoso. Aqui não tem proteção nenhuma e é alto, né? É perigoso aqui, Nino. Né? É, teria que ter proteção. Tem mar por aqui mesmo? Não. Tem um lugar que é mar que tem saída barata. Hoje tem, mas tá fechado. Geralmente é uma... Dá um pouco de tontura aqui. Ser conduzida pelo Espírito Santo, eu quero ser inflamada pelo fogo do céu. Eu quero ser conduzida pelo Espírito Santo. Eu quero ser inflamada pelo fogo do céu. Porque sou fraca, não sei o que convém, mas o Espírito que intercede sabe dos desejos de Deus pra mim. Eu quero ser conduzida pelo Espírito Santo.